Deus, muito boa noite. É um prazer receber todos vocês aqui. Sintam-se todos à vontade. Eu estou muito feliz de estar neste ambiente de pessoas vencedoras. Vocês estão aqui porque vocês se destacaram no ano de 2022, apresentando produtos, marcas e serviços. Eu tenho certeza que vocês são merecedores. A Interfox Pesquisa e Publicidade é uma empresa oriunda de Curitiba, do Paraná. Atualmente realiza pesquisa de opinião pública em mais de 19 estados brasileiros, cobrindo aproximadamente cerca de 190 cidades. Na cidade de Redenção, já foram contemplados mais de 1.300 empresas, juntamente com profissionais liberais e prestadores de serviço ao longo desta 19ª edição.